Agora você é uma italiana. Oi, eu sou a Gigi Corso, você é muito bem-vindo ao meu canal. E hoje eu vou falar com vocês sobre a parte 2 da minha cidadania italiana. Se você não acompanhou a parte 1, na parte 1 eu falei sobre o processo de cidadania italiana, o que eu fiz no Brasil. Eu vou deixar linkado aqui em cima e também aqui no box de informações, se vocês quiserem assistir. Eu conto tudo como eu fiz o meu processo. Bem, com a documentação em mãos, você tá com todos os papéis lá que nós mencionamos no primeiro vídeo, certidão de nascimento, casamento e óbito dos envolvidos, traduzidos e apostilados, você tá prontinho para ir pra Itália. Perfeito! O que, que você vai fazer? Bem, existem duas opções de fazer a sua cidadania italiana. Você pode fazer sozinho ou com uma assessoria. Fiz meio a meio, sabe? Eu fiz mais sozinha do que com assessoria, porque eu conhecia alguém na Itália, então essa pessoa lá me ajudou. Eu paguei uma grana pra essa pessoa me ajudar, mas não foi um assessor, né? O que eu sugiro para as pessoas? Paguem um assessor. Eu não tô fazendo propaganda de ninguém, tá, gente? Só por causa da facilidade. Geralmente o assessor, ele faz isso todos os dias do ano, ele tá acostumado com isso. Ele vai te dizer qual a melhor época pra ir, ele vai te dar várias dicas. Eu fui no mês de junho, começo de julho. O que acontece? Agosto, eles chamam na Itália de ferragosto, realmente ferra com tudo. Por quê? Porque é a época de festa deles, ele é o alto do verão, então tem festa em tudo quanto é lugar, tem muito feriado, os lugares atendem com horários limitados, repartições públicas fechadas. Então, em agosto é quase impossível tirar a cidadania na Itália. E o cara que me ajudou lá, ele não trabalha com cidadania italiana, ele tava fazendo uma gentileza, então ele também não tava a par dessas coisas, né? Bem, essa pessoa que me ajudou na Itália, ele não tinha experiência com cidadania italiana. Eu sabia os lugares que tinha aqui, mas eu não sabia onde era, né? E ele não sabia que lugares que eu tinha aqui, mas sabia me levar nos lugares que eu precisava ir. Então foi uma ajuda bem, bem grande. Então na Itália, quando você chega lá, você vai fazer dois processos. Um primeiro processo é de residência, você precisa comprovar que você é residente lá. E o segundo é a cidadania. Bem, vamos falar primeiro sobre o processo de residência. Permesso de soggiorno. O que é o permesso de soggiorno? É uma permissão que você recebe para ficar no país. Então, antes de começar o processo de cidadania lá na Itália, você vai no correio deles lá e você preenche os formulários, paga lá um valor e você tem direito a ficar no país. Você não tá ilegal, você não tem um visto de trabalhar, você não tem um visto de ficar lá para sempre, mas você tem uma espécie de visto temporário que, se o seu prazo de cidadania passar dos 3 meses, você tá meio que respaldado por esse permesso de soggiorno. Então, é bem importante fazer, porque no meu caso eu fiquei mais de 3 meses. Tem uma menina que eu conheci lá, que ela ficou mais de um ano nesse processo. Então, o permesso de soggiorno meio que respaldou ela pra ela não se encrencar com polícia, com imigração, com nada lá, né? Eu cheguei lá, eu fui na comune, que é comune é como se fosse a prefeitura onde resolve todos os problemas. Eu fui na comune e falei: olha, eu estou morando no endereço tal, em tal lugar, a partir de hoje. Aí a pessoa da comune fala: muito bem, se você está morando aqui, nós vamos mandar um policial na sua casa checar se você realmente está nessa casa, morando nessa casa. Ou seja, quando você começa o processo de residência, você não pode sair de casa até que o policial venha na sua casa ver se você está. Ele tem um prazo longo, que eu não lembro se é 60 ou 90 dias. Ele tem um tempo aí pra ir. Ele pode ir no primeiro dia ou ele pode ir no último. E geralmente eles vão duas vezes. Agora as leis estão mais grossas, mas quando eu fui, o policial ia somente uma vez. No primeiro dia que eu estava na casa para fazer a cidadania, no primeiro dia eu fiquei em casa até as 5 da tarde. Quando foi 5 da tarde, eu pensei: não vem mais. Eu saí de casa e fui no supermercado. 5h25 ele apareceu lá. No primeiro dia, gente. Aí no outro dia, ele apareceu de manhã. Aí ele pediu para eu assinar alguns documentos, fez algumas perguntas e aí tudo certo, sabe? Muito bem, quando eu tenho a minha residência confirmada naquela comune, aí sim eu começo o processo de cidadania. Como eu mencionei no vídeo anterior, no meu processo de cidadania, quando eu cheguei na Itália, tinha um documento do meu antenato italiano que estava com divergência.
um documento estava sesto com C, o outro estava sesto com S, que é o nome do, um dos meus antenados, né? E na Itália, o sesto com C e com S tem diferença na pronúncia. O sesto com S fica sesto, o sesto com C fica cesto. Então, na primeira comune que eu fui, eles não aceitaram a minha documentação. Aí começou a minha saga, gente, porque eu comecei a ir nas cidades vizinhas procurar uma prefeitura, uma comune que aceitasse o meu processo do jeito que estava. Caso contrário, eu teria que voltar para o Brasil, retificar o que estava errado, acertar tudo e aí voltar para a Itália. Isso me custava pelo menos uns 6 meses e, sei lá, uns 10, 15 mil reais, né? Mas aí assim, como você precisa residir na cidade, qualquer cidade que eu levasse o meu processo para eles analisarem, se fosse assim, eu teria que me mudar para uma casa lá. Ou seja, fazer um contrato de aluguel por 6 meses, 1 ano, solicitar lixo, porque a coleta de lixo, né? Solicitar a coleta de lixo, pedir para ligar a água, a casa seria mobiliada, mas eu teria que comprar, sei lá, prato, copo, algumas coisas assim. Então, seria um processo bem, bem, bem complicado. Eu tive muita, muita, muita sorte, os anjos estavam estavam cuidando de mim, que numa das cidades que eu fui, eu cheguei na comune, era a minha última opção. Eu cheguei lá e falei assim, ó, é o seguinte, eu falei pra mulher, eu tô com meu processo aqui, eu comecei a conversar com ela e ela falou assim, ah, eu fui pro Brasil já. Eu, nossa, que legal, ela é, quando eu nasci, eu fui pro Brasil, fiquei até os 2 anos e meus pais voltaram pra cá. Então eu sou um pouquinho brasileira, não sei falar português, mas sou um pouquinho brasileira. E a mulher falava muito bem inglês, então eu e ela ficamos falando o tempo todo em inglês. Aí eu cheguei e falei assim, olha, eu vou ser sincera contigo, eu já tentei várias comunes, eles não aceitam minha documentação, o problema no meu processo é isso aqui, ó, esse nome aqui tá errado, nenhuma comune tá aceitando, e eu vim aqui te perguntar se você aceita fazer o meu processo. Aí ela falou, ah não, eu entendo que sexto com C e com S é a mesma coisa, se as outras comunes não veem que isso aí é um mero erro de digitação, pô, isso é absurdo. Quando ela falou assim, quando essa pessoa foi registrada, 1800 e bolinhas, os cartórios não tinham tecnologia que tem hoje, e também provavelmente os funcionários não eram tão preparados e etc. E também erros acontecem, né? De errar uma letra, errar o nome de alguém, né? Infelizmente, isso custou quase a minha cidadania italiana, mas erros acontecem. Ela aceitou meu processo e daí eu falei, agora eu só preciso encontrar um lugar pra eu alugar aqui. Eu preciso alugar uma casa pra morar aqui, pra fazer meu processo aqui. Aí ela falou, espera que eu te ajudo nisso. Gente, a mulher abençoada, enviada dos céus, a mulher da prefeitura, da comune, ela ligou pra um cara e falou, ô, fulano, tu pode vir aqui na comune que eu quero falar contigo? Pode vir agora? O cara, posso, E detalhe, gente, nessa comune, nunca ninguém tinha feito o processo da minha italiana antes. Ou seja, eu era a primeira fazendo o processo lá, então tudo era fresco, tudo era novo. Tanto que ela nem sabia se ela deveria ficar com a minha documentação, se ela deveria me devolver e ficar com a cópia. Não, o original fica contigo, isso eu sei. E aí ela chamou esse rapaz chegou e ela falou assim, olha, ele aluga quartos pelo Airbnb, então se você quiser, você pode ficar num dos quartos dele. Eu, como assim, gente? A gente se resolveu, eu paguei pra esse menino pra ficar uma semana num dos quartos dele. O vigília passou, que é o policial, né? Passou no primeiro dia e no segundo, e depois disso eu já pude voltar pro meu antigo endereço. E eu fiquei, como esse lugar era perto, dava uns 20, 30 minutos de trem, e voltava quando precisava. Então o que acontece? Ela juntou minha documentação, ela manda uma carta pro consulado brasileiro perguntando se alguém dos meus antepassados, por acaso, pronunciou a cidadania italiana. O consulado brasileiro pode responder no primeiro dia ou pode responder daqui a 3, 4 meses. Eu tenho que ficar lá sentadinha, bonitinha, esperando o tempo passar, gastando dinheiro, sem trabalhar e esperar eles responderem, né? Aí eu voltei para esses grupos do Facebook, comecei a conversar pra gente, quanto tempo demorou o não renúncia de vocês e tal. Ou seja, ela da cidade que eu tava mandou um e-mail pra Curitiba e eu tava esperando a resposta desse e-mail. E daí eu perguntei, o rapaz me chamou no inbox e falou assim, oi moça, eu vi que você tá com pressa, se você quiser, posso agilizar que eles te respondam até amanhã, mas você tem que me pagar R$1.500. Gente, honestamente, eu balancei, vou ser sincera com vocês, eu balancei. Eu liguei pro meu pai e falei, pai, é o seguinte, tem um jeitinho de eu conseguir esse documento mais rápido, essa resposta mais rápida? Tem um jeitinho, mas eu não sei o que eu devo fazer, se eu devo pagar esse valor pra ele, o que eu devo fazer? Aí meu pai falou assim, olha gente, tu passou vários perrengues, tu
fez tudo certinho até agora, tu não vai estragar tudo que tu fez, fazer um negócio errado, né, Deus? Isso tá certo, não vou. Aí eu falei, mandei mensagem pra ela, olha, cara, muito obrigada, mas não tô interessada. No outro dia de manhã, eu recebo uma ligação dessa mulher da Comune falando, gente, eles já responderam o e-mail. E eu fiquei, gente, eu fiquei tão feliz aqui, tão feliz, que eu tava assim, ó. E detalhe, tá, gente? Nisso já fazia quase 4 meses que eu tava na Itália. Eu tava na Itália, meu dinheiro tava acabando, eu tava assim, querendo voltar correndo pra Irlanda pra voltar a trabalhar, recomeçar a minha vida, porque eu tava lá parada. Daí quando tá parada, sem muita grana, tu não pode turistar, tu não pode fazer muita coisa, tu fica lá sem fazer nada, né? Ela pediu que eu levasse na prefeitura, lá na Comune, se não me engano, 2 ou 3, que eles chamam marca da bolo. Marca da bolo, que é um adesivinho, um estampa, um carimbinho, e eles usam os documentos lá. Com esse documento, com essa marca da bolo, eles custam mais ou menos 15, 16, 17 euros cada estampa desse. Eu peguei esse estampa, levei pra ela e passei num lugar lá que tiraram foto 3x4 e levei as fotos também. E eu pensei, ah, eu vou sair daqui, eu vou levar pra ela, daqui uma semana eu volto e passo minha identidade, né? Eu cheguei bem cedinho lá. Quando eu cheguei, ela tava me esperando. Ela falou assim pra mim, italiano, né? Parabéns, agora você é uma italiana. Gente, o meu olho se encheu de lágrima, porque tipo, nossa, foi tanto esforço que... Sabe? Até agora eu me emociono só em pensar. Na hora fez a minha identidade de papel, não é nem cartão de papel, ela fez minha identidade, assinou e me entregou minha identidade. E eu falei, tá, e agora? Ela, agora você tá livre, faz o que você quiser. Saí de lá chorando, ligando minha família, eu tenho minha identidade, eu sou italiana, tá tudo certo, eu sou livre. Porque se isso não desse certo, eu não poderia voltar pra Irlanda, porque meu visto já tinha acabado. E eu não poderia ficar na Itália se não tivesse minha cidadania italiana, eu teria que voltar pro Brasil. Então eu tava ferrada, eu não queria voltar pro Brasil naquele momento, né? Não essas condições, sem visto, sem nada, voltar pro Brasil com a mão na frente pra trás, né? Eu saí de lá, cheguei em casa, comprei passagem de avião pro próximo dia. E no próximo dia eu estava indo embora pra Irlanda com a minha identidade em mãos. Feliz, contente, faceira. Super tranquila, o coração em paz, sabe? Eu fui pra Itália com uma mala de mão, de 10 quilos, porque me falaram que meu processo todo ia demorar no máximo 1 mês. Então eu tava contando que em 20 dias eu ia estar de volta. Quando na realidade eu fiquei lá 4 meses. Então o dinheiro que eu levei foi pra 20 dias. A mala que eu levei era pra 20 dias, né? E eu acabei ficando 4 meses lá, então... Passei por momentos bem complicados. Bem, vamos aos custos. Eu gastei tudo e mais um pouco. Para fazer supermercado na Itália, assim como na Irlanda, eu acho que assim como no Brasil, você gasta o que você tem. Então assim, se você for para Itália, você vai gastar. Pode ser que você consiga passar a semana com 10 euros. Mas assim, vai ser 10 euros comendo molho de tomate enlatado com macarrãozinho. Vai ser uma coisa simples. Se você tiver 50 euros para gastar por semana, você inclui uma carninha, inclui um negocinho. Se você tiver 100 euros para gastar por semana, você come melhor ainda, então você vai gastar o que você tiver, né? Eu não fiz com assessor, como eu comentei já, mas a pessoa que eu fiz, eu paguei 1.500 euros para a pessoa. Geralmente, os assessores cobram uma média de 2.500 a 3.500, depende de quem vai fazer, onde vai fazer. Eu sempre indico, pesquisei muito, muito, muito assessoria que vocês forem fazer. Então, provavelmente eu gastei 1.500 do assessor e mais ou menos outros 1.500 com viagem, passeio, comida, bebida, despesas para fazer o processo de cidadania lá. Então eu vou contar que eu gastei na Itália mais ou menos 3 mil euros no total, tá, gente? Posso falar mais se vocês quiserem sobre o custo de vida na Itália? Eu tenho essas informações, né? Não sei se elas são relevantes. Bem, o processo de cidadania italiana é isso. Você reconhece, você faz o processo de residência e daí faz o processo de cidadania italiana. Geralmente as pessoas fazem o passaporte lá e eu optei por fazer na Irlanda, né? Pra ser mais rápido. Eu espero que vocês tenham gostado, espero que esse vídeo tenha sido claro e tirado as dúvidas de vocês. Se ficou ainda mais alguma dúvida, deixa aqui embaixo que eu vou responder com todo amor e carinho pra vocês. A gente se vê no próximo vídeo. Um beijo e tchau!